Oi, manequim, tudo bem? Espero que sim. Eu acabei de gravar um vídeo para vocês do creme de hidratação e nutrição da Scala. Se você não viu, eu vou deixar aí para você assistir. Vai lá, assiste, aí você vai descobrir como é que faz para ter um cabelo bem hidratado, bem brilhoso, bem sedoso, bem cheiroso e bem nutrido, né? Então, agora nesse vídeo aqui não é sobre hidratação, é sobre coloração, mas é para coloração específica, é para colorir o cabelo branco. Se você tem cabelo branco, vai tirar a sua curiosidade ou matar uma dúvida que você tem sobre tinta loura pinta cabelo branco? Roda a vinheta aí. E eu vou usar essa coloração da Coliston 8.1 Louro Cinza Claro. Porque já combina um pouco com o meu cabelo, né? E eu vou passar ela somente nos pontos brancos da minha cabeça, que eu tenho bastante aqui. Tem algumas coisas aqui, devo ter atrás. E vamos ver o que que vai dar isso aqui. Será que vai mudar isso aqui? Vou deixar uma hora agindo para ver se realmente tiro esses brancos aqui. Igual com o restante do cabelo. Porque eu tô fazendo uma mudança total nesse cabelo. Eu falei pra vocês que eu ia pintar muito esse cabelo ainda. Então vamos lá ver como é que fica. Vou fazer a mistura aqui pra ver o que vai dar. Passei em toda a lateral onde tinha branco, aí passei na lateral inteira e a parte de trás também. Suquinho de pêssego, vocês gostam? Eu amo! Passar o alumínio para acelerar a ação, mas mesmo assim vou deixar uma hora. Como eu sou exagerado, eu ainda vou botar uma touca. A touca térmica. E agora é aguardar uma hora para ver o resultado. Para vocês é rapidinho. Deixei 1 hora e 23 minutos, porque enquanto estava agindo, eu estava editando outro vídeo meu, aí eu pude esperar. Eu fiquei de boa esperando, até porque estava trabalhando, né, editando o vídeo, aí foi fácil esperar. 1 hora e 23 é ou não é para o resultado que tá muito maneiro? Com certeza, né? Agora eu vou lá lavar e já volto com o resultado para a gente finalizar esse vídeo. Quando eu vi o resultado, eu falei: Quê? O quê? Gente! Eu não esperava pelo resultado que tá aqui agora, mas eu não fiz nem escova aqui em cima, queria mostrar logo o resultado. E vai ficar assim mesmo o cabelo. Até porque eu não pintei nada aqui, eu pintei só dos lados. Esse vídeo é para saber se dá ou não dá para pintar o cabelo loiro, o cabelo branco com tinta loura. Vamos ver agora. E esse é o resultado. Gente, deu, né? Não tô conseguindo ver muitos brancos. Disfarçou. Disfarçou a beça. Tem alguns branquinhos aí, mas não tá tão nítido como tava antes.
Então, se eu vou passar aqui uma violeta genciana, que é aquele creme, mas não nesse vídeo, em outro vídeo, tá? Aí eu vou ver se eu matizo mais, se eu tiro um pouco desse amarelo. Aí vamos ver como é que vai ficar isso aqui, né? O andamento desse cabelo. Mas a princípio ficou assim. Se vocês quiserem imitar o cabelo branco de vocês também com louro, fique sabendo que dá certo, mas dá e não dá, tá vendo? Você consegue ver alguns branquinhos ainda. Mas disfarça bastante. Agora eu vou ficando por aqui. Se você não é inscrito no canal e gostou, se inscreva no canal, ative todas as notificações e deixe meu like. Um grande beijo e até o próximo vídeo!